aí galera, eu fiz o vídeo da raid uns levels atrás com o Arrow. Agora vamos fazer uma comparação de como vai ser matar ela com a Shield e Spear. Vou deixar uns Spear aqui pra pegar os loot dela. Esqueci, comprei Spear demais. Depois eu quero sair matando Carnifila ali do lado, então já trouxe Supply. Vamos lá então.